galera, mais um aparelho arrumado, ar-condicionado de chão foi consertado, foi defeito eletrônico, né? Defeito varistor estava aberto, né? Porque ele é 110, estava 220, estava aberto, e aí ele estava fechando curto. Explodiu aqui dentro o equipamento, mas a pecinha já foi retirada, vou colocar ela de volta, uma nova por segurança, mas sem ela o aparelho funciona, só não tá com a proteção.